47th Agency. We're all happy you're back doing business for us. 47. This mutual aid to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members residing at the Villa Borghese, this where he is in the basement. Where prime target is Don Giuliani. Security is not exactly lax. Plenty of guards roaming the mansion compound. However, don't expect to free Vittorio just like the Don is ship, and if alarmed, he will probably kill the hostage and escape. The Don, they're used to people they respect, ransoms or bribes, but they are alerted by unusual activities. Check out the map we have of the grounds. Buena Fortuna, 47. Olá, pessoal. Tudo bom com vocês? Estou aqui agora mostrando aqui esse vídeo da segunda parte do jogo Hitman para PC. Essa são os jogos clássicos do meu canal. Ou melhor, jogos antigos para PC aqui do meu canal. Bem, pessoal, quero mostrar aqui pelo menos uns 7 minutos aqui dentro dessa fase. Como eu falei no primeiro vídeo aqui desse jogo, é um jogo muito bonito. Esse clima aí siciliano, com essas músicas. Espero eu que o YouTube não corte essas músicas, não venham a proibir aqui a música. E agora, pessoal, eu tenho que descobrir o que eu tenho que fazer. Vamos lá. Vocês viram aí uma breve apresentação do jogo, dessa fase. Parece que, olhando aqui, eu estou aqui, eu tenho que penetrar esse muro aí gigantesco e adentrar nessa mansão. Ali tem um carro azul, tem um doidinho andando ali, eu acho que fica atirar nele. Vou pegar minha arminha aqui. Isso. E agora... E o cara também me tirou muito aqui da minha energia vital. Olha lá o outro. Matei outro. Falta mais um. Mouse tá lento, não sei o que tá acontecendo. Vou andar aqui bem devagarzinho, tá? Vamos esperar por surpresas. Quero pegar essa vereta. Como é que eu vou pegar ela? Ô, Hitman, você jogou sua pistola no chão, Hitman? Vítima, seu burro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, pessoal. Recapitulando aqui os movimentos. Control Setup. Is
tá lá fora. Nossa. Game over. Triste fim para o ritmo. Mas também um jogador aqui, no caso eu, não ajudei muito, né? Continua a missão? Ok. Vamos lá. Continuar o jogo. Carregando. Bem, pessoal, eu estou jogando aqui no improviso. Resolvi aqui gravar esse vídeo para vocês e esqueci do principal, de ter treinado antes de gravar o vídeo. Então deixa eu fazer aqui um breve. Aqui eu ando para esquerda, aqui eu ando para direita, ando pra... e vou para trás. Ando para frente e vou para trás. Eu tenho as minhas armas. Eu abaixo. Abaixando. Aqui são os objetivos da missão. Matar o Tom Giuseppe Giuliano. Tem que encontrar a chave da prisão de Vittorio. Tenho que resgatar o Vittorio dentro daquela base ali e escapar. Tudo muito fácil, né? Para não dizer o contrário. Ok. Mas vamos que vamos. Aqui é o mapa. Baixa ritmo, seu burrinho. Estou atirando aqui nos caras. Fuzilando. Esse jogo aqui é difícil, viu, pessoal? O movimento assim é um pouco difícil. Aí vem outro maluco. Aqui tem que ser rápido. Nossa, o jogo tá bugado aqui. Como é que eu vou parar lá em cima? Foi mágica? É, eu acho que esse jogo aqui deveria ser jogos bugados para PC. Olha onde eu fui parar. Eu estava aqui. E agora eu fui parar lá em cima. Ô, Ritmo, seu animal, desça daí. Ritmo agora não tá andando não. Tá dançando a dança do caranguejo. Normalizar aqui o jogo.
esperar o ritmo descer. Opa, desce o ritmo, tem um doido aqui. Onde o ritmo tá indo? Oxi. O ritmo tá viajando aqui. Ai, ai, ai. O que que tá acontecendo aqui? Oxi. Não, o ritmo virou um poltergeist. Ai, ai, ai. Vocês estão vendo isso, pessoal? Bugou legal aqui. Totalmente bugado. O ritmo virou um poltergeist e tá aí assombrando o mafioso. Aqui, pessoal. Bem, pessoal, vou ficando por aqui. Vocês vão me desculpar porque o jogo está bugado. Mesmo assim, eu vou postar esse vídeo porque eu achei engraçado a parte que Hitman vira um poltergeist. Agora eu consegui falar certo. E posteriormente vou estar colocando essa outra continuação aqui do Hitman, mas sem tentar colocar aqui sem bugs, ok? Valeu, pessoal. Vou ficando por aqui. Um abração para todos. Tchau, tchau.